Marcos, seu Game Gear já está pronto. E agora vamos fazer o teste de funcionamento dele. Está aqui o serial. A câmera não está focalizando muito bem aí. Show. Agora, fazer o teste. Áudio muito bom. Selecionar o jogo. Para cima e para baixo. Normal. Acelerou. Esquerda, direita. É isso aí, funcionando perfeitamente. Então, não tem como eu jogar aqui para segurar o celular e filmar ao mesmo tempo. Mas já está funcionando, ok? Pause. Tudo certinho. Vamos jogar aqui, ó. Mão do Heavy Metal aqui, ó. Tá indo. Dando um jeito de filmar, hein? Aí, show. Muito legal ficou. Beleza, Marcão? Então, primeiro game já está funcionando perfeitamente. É isso aí, meu irmão. Um abraço. Obrigado, fica com Deus. Até mais.